Fala galera, aqui quem fala é o Humanos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. Igualizado no vídeo de hoje, eu vou comentar alguns assuntos e novidades bem interessantes a respeito aí do Fortnite Battle Royale. Mas antes, eu quero falar da Stealth Controles. Se você tá afim de comprar um novo controle de PS4 ou de Xbox, com certeza uma ótima opção para você é um controle personalizado da Stealth. O site dele está aqui na descrição do vídeo e utilizando o cupom VAGABS você ganha desconto na compra do seu produto. Dá uma conferida lá, você não vai se arrepender como dá pra ver na tela, tem alguns controles muito lindos lá no site deles, ok? Mas enfim, manos, pra começar esse vídeo, eu quero falar um bug do valor da skin do Destruidor de Corações. Recentemente voltou na loja essa skin rara, né, obviamente comemoração ao dia dos namorados, e é uma skin que custa 1.200 V-Bucks, mas ela voltou custando 1.500, custando 300 V-Bucks a mais, tá ligado? Então se você comprou por 1.500 V-Bucks, não fique apavorado, em breve você vai receber o reembolso desses 300 v Olhem só o que foi comentado hoje lá no Twitter oficial do Fortnite. Estamos cientes de que o traje destruidor de corações estava disponível por 1.500 bucks quando certo é que ele custa 1.200 bucks. O preço já foi arrumado e todos aqueles que compraram o traje por 1.500 bucks receberão o um reembolso de 300 e bucks aí na conta. Então se você né, comprou por 1.500, né, fique de boas em breve. Você vai receber o reembolso, ok? E olhem só, manos. Agora que eu falei sobre loja e tudo mais, ontem lançou na loja duas novas skins da raridade. Em comum, a skin da Rasa Coração que eu achei muito bonita e a skin do X muito maneira também. caro uma é clara, né? Custa apenas 800 bucks Então, se você quiser comprar a conta, tá com preço bem barato aí. E tipo assim, lembrando se você for comprar qualquer item na loja, é muito bom, né, você apoiar qualquer criador de conteúdo que você gosta, o seu criador favorito, tá ligado? Porque não custa nada para você e com certeza você vai ajudar bastante essa pessoa. E se por alguma acaso, né, você quiser me apoiar, eu fico muito feliz de verdade se você colocasse meu nick BKS Vagabs na opção apoia um criador da loja. E Bom, agora mudando de assunto, eu quero falar sobre uma possível arma que vai ser lançada no futuro do jogo. Hoje, o leaker SpadeC, acho que é assim que se fala, postou lá no seu Twitter que ele encontrou dentro dos arquivos do jogo dois arquivos de texto relacionados com uma nova submetralhadora. E esse leaker já comentou muitas coisas nas né, suas redes sociais que de fato chegaram no jogo, ou seja, ele tem uma certa credibilidade, tá ligado? E hoje, ele encontrou dentro dos arquivos uma SMG chamada Rapid Fire que possivelmente vai ser lançada no futuro. só que detalhe, não foi encontrado a imagem dessa arma e também as estatísticas dela, né, como por exemplo, o dano que ela causa, tempo de recarga e esse tipo de coisa, então pelo jeito ela ainda está sendo desenvolvida, né, pela Epic Games mas de qualquer forma, um vazamento bem interessante que eu queria falar para vocês, então se você curte, né, submetralhadora, fica sabendo que no futuro, né, possivelmente essa nova arma vai ser lançada, tá? E manos, olhem só, eu também quero falar nesse vídeo a respeito de um possível novo estilo que vai ser lançado para a skin da Viúva Negra, eu já comentei aqui no canal que em abril vai Vai ser estreado nos cinemas o filme da Vilva Negra, tá ligado? E todo mundo sabe que no ano passado, né? Com a parceria com os Zigadores e tudo mais, lançou no jogo duas skins dos heróis: a skin da Vilva Negra e a skin do Senhor das Estrelas. Então, manos nesse ano, agora em abril, daqui dois meses, vai estrear o filme Solo da Vilva Negra. Então tem grande possibilidade da skin voltar na loja do Fortnite. para quem não lembra, essa skin né, custa 1500 E-Bucks. Só que um detalhe: muita gente tá comentando que, com a possível volta dela no mês de abril desse ano, ela pode tornar com um novo estilo, que no caso é esse estilo aqui, né? Com o traje da cor branca que eu achei muito bonito também. Então, se você tem a skin da Viúva Negra, tem uma possibilidade dela receber um novo estilo daqui a um tempo, só que, claro, não é nada confirmado, apenas especulação. Então, se você também tá afim de comprar a skin na conta, não teve chance de comprar no passado, ela tem uma grande possibilidade também, né? De voltar na loja daqui a dois meses, mas como eu disse, também não é nada confirmado por enquanto, ok? E rapaziada, não sei se vocês lembram, mas lá em 2018, ainda, um bom tempo atrás, né, durante a quarta temporada, foi. Encontrado na vida real, num deserto lá da Califórnia, nos Estados Unidos, o hambúrguer do Fortnite. Exatamente, a Epic Games naquela época construiu né, o próprio hambúrguer no jogo na vida real, uma parada que todo mundo achou muito, muito insano. Só que o pessoal, né, tava se perguntando naquela época por que a Epic Games fez aquilo. E não demorou muito, né, pro pessoal descobrir por quê, porque logo depois foi lançada a quinta temporada e esse hambúrguer, né, que eles construíram na vida real apareceu no trailer e também chegou no mapa, o bioma de deserto, tá ligado? Então dá pra dizer que até hoje esse foi no Teaser né, feito pela Epic Games, colocado na vida real, que eu achei um negócio muito legal. E se eu falar para vocês que no futuro a mesma coisa pode acontecer? Olhem só, recentemente o um usuário do Reddit chamado Electro Turtle 17 pesquisou lá no Google Earth as mesmas coordenadas onde ficava né, um burgão no meio do deserto e ele acabou encontrando, manos, o formato do cofre do Fortnite. Exatamente, olhem só que coisa insana. Então, no mesmo local onde ficava um burgão, e né, naqueles que eles construíram lá em 2018, agora tem o formato do cofre, manos, um negócio muito, muito interessante mesmo. Então tipo assim, se no futuro eles construíram um o cofre na vida real, ia ser um negócio extremamente insano, na moralzinha. Só que tem algumas coisas né, que eu quero falar aqui pra vocês. Tipo assim, o cofre ali né, nesse formato no meio do deserto tá muito gigante. Se eles forem construir o um cofre né, nesse tamanho, ia demorar anos para ser construído, tá ligado? Ou seja, meio que impossível acontecer. Outro detalhe é que tem muita gente comentando que isso já tem um bom tempo e que é apenas uma coincidência de fato. Tem o formato do cofre onde ficava o um hamburgão Mas eu acho muita coincidência Talvez se a galera esteja mentindo também, tá ligado? E tem muita gente comentando que é Photoshop Que isso é fake, não sei o que Mas não é, Mas Você mesmo pode pesquisar no Google Earth As mesmas coordenadas, né? Que está aparecendo aí na tela 151, 60, espaço E, espaço AVE, espaço S Que você encontra de fato esse formato do cofre No meio do deserto ali da Califórnia dos Estados Unidos Eu pesquisei como dá pra ver aí na tela E aparece essa mesma imagem então, manos, não dá pra confirmar se no futuro vai se construir o mesmo né, um cofre no jogo na vida real, no meio desse deserto. Mesmo assim, achei uma parada muito interessante mesmo pra falar aqui pra vocês. Eu espero que sim. Mas nem só né, o cofre do Fortnite na vida real. Ia ser um negócio muito, muito extraordinário feito pela Epic. Só que, claro, né? Como eu disse, apenas especulação. Enfim, né? Deixa embaixo nos comentários o que você acha a respeito desse formato misterioso do cofre aí no meio do deserto, lá nos Estados Unidos. E no vídeo de ontem, manos, eu comentei um detalhe muito interessante encontrado no mapa lá perto de alameda arborizada um jogador, né, publicou no Reddit que ele tava jogando uma partida bem de boas, só que ele tava numa Skybase, né? Vou dizer assim, e quando ele olhou para baixo, ele encontrou a palavra Noah escrito no mapa, né? Eu já comentei isso ontem, que Noah significa Noé em português, e isso, né, lembra, obviamente, a história bíblica, né, quando Noé construiu sua arca para salvar os animais do dilúvio, né, E tudo mais. Só que eu também falei ontem, a minha opinião sobre o assunto, que eu não vejo relação nenhuma a Noé com a história do Fortnite nessa ou até mesmo na próxima temporada, afinal, que Noé tem a com o jogo, né, e de fato não tem nada a ver, porém, muitos de vocês comentaram, aí sim, né, tem um certo sentido na questão do dilúvio Noé construiu a arca, né, como eu falei por conta do dilúvio, mas dilúvio né, se você não sabe, significa também inundação, uma inundação bem grande então isso sim pode ter alguma relação com a história do jogo, porque todo mundo sabe que tem grande possibilidade que no final dessa temporada ocorra a explosão da usina do cubo, então com esse vazamento lá em Chaminés Moscantes, pode sim que na próxima temporada tenha uma Inundação bem grande no mapa. Eu acho bem difícil né, que o mapa inteiro na próxima temporada vai estar totalmente inundado, muito difícil mesmo. Mas quem sabe uma grande porcentagem do mapa esteja submerso, tá ligado? Só que, claro, né, são apenas teorias também, nada confirmado, mesmo assim, aí sim existe uma certa relação da palavra noa encontrada no mapa com a história do Fortnite nessa temporada. Quem sabe indique uma inundação aí no mapa da próxima temporada. Só que, como eu disse, né, apenas teorias, nada confirmado, mesmo assim, uma coisa interessante, né, já que eu falei sobre isso no vídeo de ontem para complementar no vídeo de hoje também. E, manos, olhem só, outro assunto que eu separei nesse vídeo é sobre o que eles colocaram lá no Twitter oficial do Fortnite. Olhem só o que está escrito aqui: o patch da versão 11.50.1 foi lançado para PlayStation 4, Nintendo Switch, Mac e Android. Ontem essa atualização né, tinha chegado no Xbox One e no iOS. E hoje, por volta do meio-dia, essas quatro plataformas receberam esse update também. Mas essa atualização tá não tem nada demais, mais é apenas para correções de bugs aí no jogo. E para quem joga no PC, a agora há pouco essa atualização ficou disponível aí também, ok? E por fim, gurizada, o último assunto que eu separei nesse vídeo é uma concept de uma skin muito insana criada pelo usuário Kayle lá no Reddit. Tipo assim, a Epic Games quando lançou skin de super-heróis aí no jogo, como por exemplo, skin do Batman, da Mulher-Gato, dos Vingadores, até mesmo a Darlequina, lançada recentemente, fez muito sucesso, a galera gostou bastante, tá ligado? E pensando nisso, esse usuário fez uma skin da Supergirl. E olhem só, mano, como é que ficou. Pra mim, não ficou Sensacional, olhem só que skin muito bem feita. E eu dei uma olhada nos comentários, o pessoal gostou demais também. Então, quem sabe no futuro, a Epic pode fazer mais parcerias, né? Digamos que com essas séries, filmes aí que tem super-herói. E quem sabe lançar né, mais desse tipo de skin no jogo. E essa aqui da Supergirlman, sinceramente, eu achei uma skin simplesmente linda demais. Ele não comentou né, qual raridade a skin seria, possivelmente custando 1500 bucks, né? Mesmo assim, eu achei a skin muito linda e eu acho que merece ser aqui no vídeo. Por isso, comenta aí se algum dia essa skin. For lançada, se você compraria ela na sua conta ou não. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. deixem embaixo nos comentários a sua opinião sobre os assuntos que eu falei aqui. Se você acha mesmo que na próxima temporada pode ter alguma inundação no mapa, né, Indicado pela palavra não encontrada no mapa. E também, é claro, né? Se você gostou do vídeo, deixa o like porque não custa nada e me ajuda muito. E também mande pro amigo seu que adora saber das notícias e novidades. E caso ele comprou um a skin do Destrutor de Corações na loja por 1.500 bucks, em breve ele vai receber o reembolso dos. 300 e Bucks aí na conta, ok? Então é isso, manos. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui.